O gráfico mostra, em função do tempo, a, evolu a evolução do número de bactérias em certa cultura. Dentre as alternativas abaixo, decorridos 30 minutos do início das observações, o valor mais próximo desse número será. Ai, meu Deus! Ó, em função do tempo, a evolução do número de bactérias. Aí ele quer em 30 minutos. Ai, meu Deus! Lembra que o tempo está em horas da é função. Ah, você, ah, Jesus, a função é desse tipo aqui, ó, ft igual a, a vezes b elevado a t. O que, que eu falei? Vocês precisam encontrar o a e o b, que são constantes. Como é que vocês vão fazer isso? Aí vem aquele primeiro exemplo. Eu falei para vocês que sempre o início, ó, é o cara que está multiplicando. Então, quem é que está aqui no início? 10 elevado a 4. Então, eu tenho certeza que o a vale 10 elevado a 4, beleza? Porque o início... Daí eu já vejo, deixa eu botar de vermelho aqui para ficar mais bonitinho, coloridinho. Daí eu já vejo, tá vendo a maldade que eu te ensinei? f de t igual a 10 elevado a 4 vezes b elevado a t. A função é desse jeito aqui. Por quê? O início, sempre, o que eu te falei? Sempre que tiver alguém multiplicando na função exponencial, no caso o a aqui, é o cara do início. Quem é o cara do início no gráfico? É esse aqui. Tudo bem? E agora, o que que você vai fazer para achar o B ali? Você vai substituir, ó. Quando T é 3, o resultado é 8 vezes 10, a, opa, 8 vezes 10 a 4. Quando T é 3, o resultado é 8 vezes 10 a O que que acontece? Você vê que F de 3 é igual a 8 vezes 10 a 4, né? Ou seja, a função, né, quando 3 dá 8 vezes 10 a quarta, vamos substituir nessa função aqui. Vamos lá. onde tem o f, eu boto 8 vezes 10 a quarta que é o resultado. E onde tem o t, eu tenho que botar 3b3. elevado a Tudo bem, 10 a quarta com 10 a quarta vai embora. A brincadeira fica 8 igual a b3. Né? Potência vai para outro lado raiz, então B é a raiz cúbica de 8, raiz cúbica de 8 dá 2, como é que eu sei disso? Sou algum gênio? Não, eu só fatoro por 2 dá 4 por 2 dá 2 por 2 dá 1, 2 elevado a 3, morreu, beleza? Então, isso daí dá 2 elevado a 3, tudo bem. <coughs> No caso 8, né? Vai dar 2 elevado a 3, mas eu quero tirar a raiz. 2, 2, 2. Se tiver três caras iguais, forma um só. Então por isso que é 2. Tudo bem? Então o B vale 2. Olha que legal. Estou achando tudo de acordo com a primeira. Como o B vale 2, como é que vai ficar essa brincadeira? Vai ficar F de T igual a 10 elevado a 4 vezes 2 elevado a T. Morreu. Show? Assim que fica. Agora o que ele quer? Decorridos 30 minutos. O tempo está em hora. 30 minutos é meia hora. Ou seja, onde tem T, eu vou botar meio. Vai ficar F de meio. Aí vai ficar 10 elevado a 4 vezes 2 elevado a meio. Tá? 2 elevado a meio. Galera, qualquer número elevado a meio é a raiz quadrada dele. Tá bom? Sempre. Qualquer número elevado a meio é a raiz quadrada dele. Então, isso daí é a raiz quadrada de 2. Ai, meu Deus, eu não sei qual é a raiz quadrada de 2. Hoje em dia nas provas, geralmente eles já botam, considere raiz de 2 igual a 1,4 aproximadamente. Nesse caso aqui você tinha que saber que raiz de 2 é 1,4. Raiz de 2 é 1,4 e raiz de 3 1,7 aproximado, quando ele não fala. Então fica F de meio igual a 10 elevado a 4 vezes 1,4. Só que 10 elevado a 4 é 10.000. Então, vai ficar F de meio igual a 10.000 vezes 1,4, correto? E aí, eu vou deixar só a tela aqui. 10.000 vezes 1,4, isso daí dá 14.000. Então, F de meio é igual a 14.000, está aí. Como é o meu gabarito letra D tá aí então uma questão onde nós aplicamos tudo que eu te ensinei lá na primeira aula ó. achar o início achar qualquer constante e depois achar alguém tudo que eu te ensinei no primeiro exemplo tá compilado numa questão que ainda tinha gráfico tá legal opa curtiu essa dica agora imagina você ter acesso ao exato passo a passo que está fazendo milhares de alunos acertarem 80% ou mais em qualquer prova de concurso. Você vai conseguir destravar a matemática e passar o concurso da PM Pernambuco. Então, ó, não perde tempo, aqui na descrição. Tem o link do nosso curso completo de matemática para o concurso da PM Pernambuco. Já clica aqui, faça a sua matrícula eu tô te aguardando nas aulas para a gente destravar a matemática. Você precisa usar a matemática a seu favor para ficar na frente de vários concorrentes. Quantas pessoas você conhece, ou até mesmo você, já desistiram de fazer prova para o concurso? Por conta da matemática. Então chegou a hora de você destravar e usá-la a seu favor. Você só vai passar no concurso da PM Pernambuco se estiver mandando muito bem. Você sabia que 95% dos alunos saem do ensino médio sem o conhecimento adequado? E isso está atrapalhando uma geração ou seja, milhões de pessoas que querem passar no concurso. Por quê? Não tem o conhecimento adequado, logo fica reprovado em matemática. Então agora é a hora de mudar tudo isso. Clica no link da descrição, faça a sua matrícula no curso da PM Pernambuco. Você tem o direito de experimentar por sete dias. Se em sete dias você achar que não é para você, você não está preparado para aprender, interpretar e resolver as questões de matemática para passar no concurso da PM Pernambuco, você manda um e-mail para a gente dentro desses sete dias que a gente devolve 100% do seu valor. Mas eu tenho certeza que você vai ver que está tudo preparado. Porque nós te levamos do básico até o mais avançado. Nós resolvemos mais de 300 questões em vídeo nesse curso com você. Valeu? Então, ó, clica aí, estou te aguardando nas aulas. Um abraço até as aulas para gente destravar a matemática. Tamo junto, para cima deles e até as aulas. Valeu!